Bem, amigo, queres comprar um carro? Não hesites, não hesites. Vai até à Praia da Vitória, junto à Escola Francisco Ornelas da Câmara, e a Titauto tem o carro ideal para ti. Grandes máquinas, podes pagar até 120 meses sem entrada inicial, são 10 anos. Podes ir a pé e vens de carro para trás. É, fala com esta malta, telefona para eles, ou então vai até lá e serás bem atendido. Bem, amigos, e cá estamos na América. Vamos visitar agora aqui um nosso amigo que gosta muito de ver os meus programas. Vamos falar com ele. Em cada canto aqui da América, a gente aperta a mão um português. Ó. E que E tal, meu amigo? os teus vídeos todo botando. Ah, sem visto? Trabalhares que Emily, Ei, sempre chinou, já viste como aquelas é? botas de caboia amarelas, Amarelas, com as calças metidas para dentro. Exatamente. Já sabes mais da minha vida que a gente toda. Hey, how are you, my Fine, friend? you? Yes, sir. Então moras aqui nesse cantinho sugadinho aqui da América. Ezra, whatever name is. Who? Ezra. Não, é a prima deste. Ele tem o telefone dela e não sei qual é. Eu sei que ela mora aqui em Patigá, mas a Liduína. A gente já vamos lá. Liduína chamei-lhe, disse que vocês vêm. Ah. I said, hey, they're coming. Diz-me uma coisa. Tu és terceirense, não é? Sou. E qual é a freguesia? São Bartolomeu. São Bartolomeu. E foi feito lá. Ah, mas veste para aqui. Eu nasci aqui em Hanford, por um dia. Ah. Os meus pais chegaram aqui em 1950, chegaram para Hanford. O meu padrinho, que era o primo do meu pai, levou minha mãe para os piolhos e logo do dia. Quer dizer, foste feito na terceira e nasceste na América. É mesmo. É. Já viste como é? O meu pai pagou para 2 passagens, mas 3 apareceu. Diz-me uma coisa, costumas ir à terceira? Eu vou agora aqui em 2 semanas. Tens ido lá? Eu tenho ido já uns 3 ou 4 vezes. Já. Tu, os teus pais, quando eram vivos, iam contigo? O meu pai foi com ele uma vez, sim. Ah, foi. Yeah, e depois o meu pai, a primeira vez, a gente estava fazendo uma leitoria nova, ele levou a minha irmã, tem 10 meses e meio menos que eu. Vou-la e depois levou os mais moços e o meu irmão de Moei, já perdi, ele foi sozinho e depois mais tarde foi com o meu pai. E depois já 3 ou 4 vezes já foi com a minha família. Mas o nome do teu pai? Belchior Martins. Belchior Martins. Ele é irmão do pai da Liduína. Oh, exatamente. Ele cantava muitas cantigas de country e tudo. Ah, gostava, gostava. Ele sabe, ele sabe. E então, nasceste aqui na América, fizeste a tua vida aqui como americano. O que é que fizeste aqui durante a vida? Eu comecei a escola, não sabia uma palavra em inglês. Ah. O meu pai trabalhou em Los Angeles, para Hanford, mate, Los Angeles, e depois o meu pai foi companheiro de 2 ou 3, nasceu, e depois a gente rondou um guarda de 6 anos. A gente esteve ali, que ainda estava na escola alta, e depois eu tive um castelo, 6 anos, e depois a gente fez um guarda novo. A nossa vida é sempre leitaria. Sempre leitaria. Yeah. Mas o teu pai falava contigo, era sempre em português? Português e uma cozinha americana. Uma cozinha americana. Yeah. Depois logo rouxo de papéis, ele começou a falar mais americano. Ah. Ele entendia, então. Entendi. Yeah. Vocês quantos irmãos são? É 5. Era eu, que nasci, e depois 10 meses e meio, minha irmã, a gente é a mesma idade de 7 semanas, o meu irmão que perdi na leitaria num acidente, depois um que trabalhava no Banca Linda, tem 64, e o meu irmão mais moço tem 60, o Gabriel. E os teus pais iam lá de vez em quando, a tua mãe e o teu pai? Sim, eles foram algumas vezes. Algumas vezes lá. A primeira vez que o meu pai foi 21 anos, depois de vir aqui. Ah, depois de 21 seu anos. Pai morreu, o seu pai sabia que ele ia ver o seu filho mais. E depois era 21 anos depois que o meu pai chegou a ver a sua mãe. E eu estive lá em São Bartolomeu, a família tinha algum apelido? Os Fainhas. Ah, os Fainhas. Fainhas, yeah, os Fainhas. Era o nome apelido que eu sei. Exatamente. Quando eu ia para as ilhas, eu sabia gente, primos do meu pai ou a minha família, eu ia lá e perguntava pelo nome do gajo, ninguém sabia. Uhum. Dizia o nome pelido, oh yeah! You know. E aqui há muitas festas portuguesas também. Oh yeah! Costumas ir algumas? Yes, yes. Eu fui presente da festa de Espírito Santo em Tulare, 1994. Uhum. Eu fui presente da festa de Fátima no ano 2000. A festa de Fátima,
o dinheiro vai para a escola que toca. Uh-huh. E o Espírito Santo é para o hall, então. Yeah, então foste presidente dessas festas. Yes, e depois eu também fui muito envolvido na festa de comissão de Puijam, Santo António. Ah, do Puijam. Meu pai foi já presente, o meu irmão já foi presente. Eu tenho ajudado muito lá. E também eu estive no board do hall português por 15 anos. Depois a gente tem o farm show muito grande aqui. Uh-huh. Eu tomava conta as boidas de cerveja, berbas. Que hoje apresentem os tratores, essas máquinas. É um em 3 dias tem mais de quase 200 mil pessoas vai lá visitar. Okay. Logo ali perto da nossa leitura. Os lavradores vão ver aquilo tudo. Oh, yeah. Aquelas máquinas novas que se vão, que vão inventando. Tem tanta coisa ali, uma pessoa, nos que entende. Uh-huh. Eu pedi ali há 14 dias. Nos quer usar o quarto de banho, onde é boa, da falar que ninguém ainda via tudo lá. Ah. É exatamente, meu amigo. Então, sempre moraste aqui neste lugar? Não, eu estou aqui já há 12 anos e meio. Ah. A gente tinha leitaria ali, a gente tinha 400 acres, e depois já vendeu as vacas, o guarda de renda. Eu podia estar lá há 5 anos, mas eu tinha já 71 e não ia lá esperar 5 anos. Ah. E comprei esta casa, a gente fez este artificial grass. E aí um pulo, e vou mostrar. E agora estás aqui então a gozar a tua reformazinha. Ela. Enquanto Nosso Senhor quiser. Levou-me mais que 70 anos para chegar a esse ponto. Para chegar a esse ponto. Mas Nosso Senhor ajudou-me porque eu tenho saúde. Então. É, isso é que é principal. Eu tenho saúde e ainda tenho juízo também. Olha, mas não se pode ter muito juízo, senão a gente fica muito velho depressa. Ok. Come on in, everybody. Olha aqui, um português aqui, hoje é o dia do Memorial Day. Hoje é Veterans, olha. Memorial Day. Veterans Day, my friend. Ok. Yes, Memorial sir. Day, God bless America. Yeah, God bless America. E andava a comer paquete, por filho da mãe. Yeah, man. Oh, yeah. Tu fizeste isso, Luís? Oh, yeah. Oh, yeah? No, not bought it. Will you buy it? You can buy it at the stores, any stores. Oh, yeah? That's good. I never had this way. É porque eu conheci vocês. Obrigado. Eu já vi vocês muitas vezes, but... Mas nunca os viste em pessoa? Não, em pessoa. E na tua casa? Where at? I think I bought it at... I bought it in Pismo, for sure. Sim. Ok, sou presente. Tu és o embaixador aqui do mestre. Exatamente. You gotta say a few words, no. E temos a esposa da Ribeirinha, Alza Ribeirinha, dos Lavinhos. Dos Lavinhos, é mesmo? Da família dos Lavinhos. Das famílias dos Lavinhos. E ainda tem lá a família? Tem a família lá. E tem um tio Incense, um tio Aldete e muitos primos. Oh, tio Aldete, olha lá aqui. Ela, a Sandra vai ir lá, não é? Yeah. Vocês e a Sandra vão lá. A gente vamos aqui em 3 semanas. Ok, em que qual é o mês? Agora, ela chega lá no dia 12 e tu chega no dia 5. Quando ela chegar lá, tu vais estar lá. Yeah. Eu vou estar lá à espera de você. At the airport. He always waits at the airport. But, yeah. A minha mulher passou lá. Ai, a minha Liduína. Olha, Liduína. Ah, Liz, tenho 15 minutos para chegar ao meu apontamento que eu tenho. Tu estás sempre prezada. Tu é que estás com luz. Ela vai ver essa lá? Ela vai aí amanhã agora. Mas se for preciso filmar outra vez a tua pia de lavar lá no sabor como eu estou aqui para isso. Estás sempre prezada. Foram eleitos os leiteiros do ano, não é? Yes. Farmers of the Year. Aham. Yeah. Este é o meu pai e o meu irmão que eu perdi. Ah, o teu pai e eu e este está vivo. Eu e o meu irmão mais velho, mais moço, e o meu pai e o meu irmão morreu. Tudo se acaba. Tudo acidente, ah? Tudo se acaba. Yeah, isto tudo se acaba, como a minha mãe diz sempre. Tudo se acaba. Bye. See you guys. See you next time. Come here, my cousin. Obrigado para a tua visita. Yeah, mas eu faço a ver com isso, ok? This is Riverdale. This is Riverdale. Hey, Luiz. I think he wants to film us, I guess, for the assembly. Ora bem, caros amigos, gostei muito de estar esse bocadinho aqui em casa de vocês. Obrigado pelo convite. E a gente depois já se vê, se ainda se vê mais aqui, ainda se vê lá se Deus quiser. Vocês vão estar. Ah, vão ver o Elvis Presley. Ah, sim. Vão ver o Elvis Presley. Ah, ainda vão a Riverdale. Não, estou a ver que o Elvis Presley ainda está vivo. Ah, exatamente. Morreu, mas não, não morreu. Tu é que não sabe que o Elvis Presley está vivo ainda. Love me tender. Love me sweet.